Primeira lição: naqueles dias não havia rei, Juízes 1 a 3. É interessante que em Juízes 17, 6 diz: naqueles dias não havia rei em Israel, cada qual fazia o que achava mais reto. Olha só como que estava a situação de Israel. Então ali a gente passou pelo Pentateuco, né? O livro de Josué. Então ali Josué morre e aí a terra, o povo de Israel fica sem uma liderança unificada. Eles tiveram a liderança de Moisés, tiveram a liderança de Josué, e quando Josué morre, a gente entra no período dos juízes. O que eram os juízes? Foi um tipo de liderança de que, assim, quando precisava, Deus levantava alguém para resolver o problema. E qual era a intenção de Deus? A intenção de Deus é que o povo de Israel vivesse numa teocracia, um povo alicerçado diante dele, onde Deus era o governante. E a tribo de Levi seriam aqueles que estavam ali para fazer o ofício sacerdotal dentro do povo. Só que a gente vê isso aqui na Bíblia: cada qual fazia o que achava mais certo. Porque quando não tinha líder, não tinha alguém para poder liderar, dar as ordens, dar a direção, se aí eu acho que é isso aqui, pega e faz. Não é nada muito diferente do mundo de hoje. Hoje nós vivemos assim, nós somos juízes de nossas próprias vidas. Quantos aqui já ouviram aquela frase: ah, cada um tem a sua verdade? A verdade, cada uma tem a sua. Gente, isso é uma das maiores mentiras do diabo no mundo de hoje. Não, existe só uma verdade. A verdade, ela é absoluta. Ela não é relativa. Não é que aquilo que eu acredito é verdade, que o outro acredita é a verdade também. Não existe isso. E a gente vê que Israel passou por esse período, né? Qual que era a ideia do juiz? Qual que era o papel do juiz? Ele era como um líder, muitas vezes militar, às vezes um líder religioso, líderes sociais, administrativos. Mas as principais características é que eles sempre eram chamados para sempre resolver um problema militar ou religioso. Aqui nós temos Otiniel, Eude, Sangar, Jefté e alguns outros juízes que nós vamos estudar com mais detalhe, que são os que foram mais proeminentes nessa época, né? Na época dos juízes. A gente vai ver aqui Gideão, que foi o principal pessoa líder contra a batalha contra os midianitas, né? Nós temos Sansão, que foi um juiz, e o último juiz dessa era, que foi Samuel, que além de juiz também era profeta de Deus, né? Foi o último. Esse período dos juízes foi em torno de 300 anos. Durante 300 anos, Israel foi, digamos assim, governada e cuidada através desses juízes ali. E era assim: o juiz, ele podia ser de várias tribos, ele não era de uma tribo específica. Às vezes Deus levantava da tribo de Dan, Benjamim, Manassés, Judá. Então eram líderes que iam se levantando de acordo com a necessidade do povo, né? E é muito interessante que o livro de Juízes, quando vocês lerem o livro de Juízes, eu recomendo que vocês leem, você vai ver que é um ciclo, são vários ciclos que começam e terminam e vão se repetindo. Qual é esse ciclo? Israel se afasta de Deus e entra numa vida de pecado. Vem a opressão. O povo inimigo vem e começa a oprimir eles. Eles sofrem, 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 sofrem. Aí eles se arrependem, começam a clamar a Deus. Deus ouve, levanta um juiz. Esse juiz se levanta, acaba com o inimigo, resolve o problema de Israel, e o povo volta a se esquecer de Deus, volta a pecar contra Deus, e como consequência, voltam a ser oprimidos. Se arrependem, sofrem, se arrependem, Deus levanta outro juiz, e por assim foi 33 juízes. Cai, levanta. Cai, levanta. Cai, levanta. Isso, para mim, evidencia duas coisas. A primeira coisa que isso evidencia é o tamanho da graça de Deus. Deus, em todo esse ciclo aí de 33 juízes de 300 anos, Deus jamais abandonou o povo de Israel. Sempre que eles clamavam, Deus trazia o socorro. Então, a primeira coisa que eu vejo no período dos juízes é o tamanho da graça de Deus. Deus não desiste.
da aliança que ele tem com a gente. Deus, ele não desiste dessa aliança. A segunda coisa que eu vejo nesse ciclo no livro de Juízes, nesse período de Israel, é que o período de Juízes representa a gente. Nós somos igualzinhos a Israel. Caímos, sofremos, nos arrependemos, e Deus nos perdoa, e Deus nos abençoa, e Deus nos levanta. Depois nós caímos, sofremos, nos arrependemos, e Deus nos levanta. Então, assim, Israel é uma representação nossa, de nós mesmos. Então, eu acho que é muito bom nós estudar a história de Israel, porque a gente precisa nos ver neles. E é muito fácil a gente hoje, em 2022, olhar para trás, olhar para a história de Israel e falar assim: nossa, mas Deus levantou um Gideão da vida, Débora, Deus levantou um Sansão, Deus levantou um Jefté, um Otiniel, e o povo ainda fazia aquilo. A gente faz a mesma coisa. Porque a gente não é um povo inteiro. Né? As dimensões são outras, mas a mesma coisa nós fazemos hoje. Né? Fatores essenciais para esse período dos juízes. Primeiro, o povo de Israel não dominava a metalurgia. Como consequência, eles não tinham grandes armas, como os outros povos. Então eles eram muito limitados, porque eles estavam numa guerra que eles invadiram, eles guerrearam e conquistaram. Muitas dessas guerras eles não usaram armas. Deus ganhou a guerra. Como eles não eram bons metalúrgicos, eles não tinham armamento. Então os povos inimigos eram bons com armas. Eles tinham armas, eram guerreiros. Então eles sempre conseguiam oprimir mais Israel, né? Então, assim, tinha essa dificuldade de Israel. Segunda coisa, eles eram proibidos pela lei de Moisés de fazer comércio com outros povos. Isso dificultava o quê? Alianças comerciais com os vizinhos. Então eles eram um povo isolado de outras nações. Então não tinha, então assim, eles eram muito suscetíveis a invasões, a guerras e a opressões dos vizinhos de fronteira de Israel. Eles não eram fortes e também não eram, digamos assim, amigáveis, porque não podiam fazer comércio com eles, né? E as tribos de Israel eram independentes. Não havia um governo central onde as 12 tribos tinham um grande líder. Tanto é que a gente vai ver aqui na frente que houve luta e guerra entre as tribos mesmo. Vamos supor aqui no Brasil, nós temos 26 estados mais o Distrito Federal. Vamos supor que não tivesse governo federal, mas tudo fosse Brasil. Mas aí, como aconteceu na história, né? O Rio Grande do Sul, não, a gente não quer mais fazer parte de vocês, a gente pegou o birro de vocês, vamos guerrear, vamos dominar. Então teve isso também na era dos juízes, né? O espírito de Yahvé. Os juízes eram essencialmente líderes carismáticos levantados por Deus para cumprir um propósito específico. Então, quando a gente fala sobre líderes carismáticos, eram líderes cheios do poder, carisma é poder, cheio do poder do Espírito Santo para fazer cumprir o propósito de Deus para aquele momento. É diferente de hoje, nós somos cheios e morada do Espírito Santo. Naquela época, o juiz era cheio do Espírito Santo naquele momento para fazer aquela tarefa, e depois o Espírito se retirava. Ele não permanecia sobre a pessoa. Isso só aconteceu após o Pentecostes, em Atos, né? A ação do Espírito de Yahvé é o cumprimento da aliança com os pais que Deus fez com os pais de Israel, que Deus estaria no meio do povo, e assim fez. Então a gente vai ver que não era por falta de poder que Israel sofria. Porque sempre que tinha intervenção de Deus era com poder e majestade, né? As intervenções esporádicas de Yahvé comprovaram que o poder não lhe faltava. Antes, o pecado do povo provocava sua ruína. A mesma coisa é hoje. Nós pecamos não é porque nos falta o poder do Espírito Santo. É por causa de nós mesmos. Porque o poder do Espírito Santo nos é disponível 24 horas por dia, 24 horas por dia,
7 dias por semana, todos os dias do ano, todos os dias da nossa vida. O poder do Espírito Santo nos é disponível. Nós que não buscamos e nós que não usamos. E isso nós temos mais privilégio do que o povo naquela época, que eles não tinham isso. Mas sempre que eles pediam, eles tinham. Eu acho muito interessante que no Novo Testamento, Jesus, ele vai dizer assim: olha, vocês que são homens aqui da terra, se o seu filho te pede pão, você vai dar uma pedra? Não, vai dar um pão. Quanto mais o vosso Pai Celestial não vos dará o Espírito Santo se vocês pedirem. Olha só a palavra de Jesus. Se vocês sabem dar boas coisas para os seus filhos quando eles pedem, Deus também vai dar o Espírito Santo se vocês pedirem. Então, de quem é a culpa de não termos o poder do Espírito Santo? É de Deus que não quer dar? Ou de nós que não pedimos? Nós que não pedimos. Né? Então aqui a gente vai ver sobre essas guerras entre as tribos, para depois ver as guerras entre os povos vizinhos. Então nós temos a primeira guerra entre Jefté e Efraim. Né? Então ali Jefté vence, Jefté foi um dos juízes, ele vence os amonitas. E a tribo de Efraim ficou enciumada, porque Jefté não chamou a tribo de Efraim para ir para a guerra. Eles ficaram enciumados e agora começaram também. Efraim não gostou e foi guerrear contra Jefté e a tribo de Jefté. Né? Olha só o que diz o texto em Juízes 12. Ajuntou Jefté todos os homens de Gileade e pelejou contra Efraim. E os homens de Gileade feriram Efraim, porque este dissera: fugitivos sois de Efraim, vós gileaditas, que morais no meio de Efraim e Manassés. Porém, os gileaditas tomaram os valos do Jordão que conduzem a Efraim, de sorte que quando qualquer fugitivo de Efraim dizia: quero passar, então os homens de Gileade lhe perguntavam: és tu efraimita? Se respondia não, então lhe tornava: dize, pois, Shibolete, porque dizia Sibolete, não podendo exprimir minha palavra. Então pegavam dele e o matavam nas valas do Jordão, e caíram de Efraim naquele tempo 42 mil. Então olha só, você vê a carnificina que foi entre uma guerra entre duas tribos, Gileade e Efraim. Então eles iam atravessar o Jordão, tem que eles perguntavam: olha, você é efraimita? Não. Então fala aí, Shibolete. Aí se ele falava Shibolete, beleza, passava. Agora se ele falava Shibolete, por causa do sotaque, né, vamos dizer hoje, é a Eliane da Venezuela. Vamos supor que nós estamos em guerra com eles. A gente quer matar eles. Ó. Ah, ela fala assim: não, eu sou aqui do Brasil. Então fala uma frase aí certinho em português, sem sotaque de espanhol. Ela não vai conseguir. Aí, ó. Ou então aqui no Brasil, vamos supor, né? A pessoa vem do Nordeste ou do Sul. O sotaque denuncia de onde a pessoa vem, né? Então eles ficavam assim: né, você não é daqui não, então já era. A guerra contra Benjamim. Teve um crime muito bárbaro na cidade de Benjamim. E o que que o pessoal de Benjamim fez? Eles foram atrás dessas pessoas que cometeram esse crime, cortaram e enviaram as partes para todas as tribos de Israel, como castigo. Olha só aqui a história. É em Juízes 20. Ouviram os filhos de Benjamim que os filhos de Israel haviam subido a Mispa. Disseram os filhos de Israel: contai-nos como sucedeu essa maldade. Então respondeu o homem levita, marido da mulher que fora morta, e disse: cheguei com a minha concubina Gibeá, à cidade de Benjamim, para passar a noite. Os cidadãos de Gibeá se levantaram contra mim
e à noite cercaram a casa em que eu estava, e tentaram matar-me e violar a minha concubina de maneira que morreu. Então peguei a minha concubina e a fiz, eu estava confundindo as histórias, e a fiz em pedaços. E os enviei por toda a herança de Israel. Então o que aconteceu? O cara passou pela terra de Gibeá, que era fora da tribo de Benjamim, e que era na tribo de Benjamim. O pessoal de Benjamim, algumas pessoas da cidade queriam e abusaram da mulher desse levita, mataram ela. E o que que ele fez? O marido dessa mulher fez? Pegou a mulher, esquartejou e mandou pedaços para todas as tribos de Israel para poder falar o que que a tribo de Benjamim tinha feito. Então a nação de Israel, as outras tribos, se juntou para poder lutar contra os benjamitas. Os benjamitas se recusaram a entregar o que fizeram tal abominação e foram às armas para defendê-los. A guerra quase dizimou, reduziu a tribo toda a 600 homens. Tanto é que se você olhar nos mapinhas de Israel, o Benjamim é desse tamanhozinho. Todas as tribos são bem grandes, os Benjamim é pequenininho. Eles foram quase reduzidos a nada. Porque todas as outras tribos se juntou para matar eles. E restou só 600 homens de todos que tinham na tribo de Benjamim. Como eu disse, o período dos juízes foi marcado por infidelidade do povo, mas também pela a graça de Deus, né? Eles, em vez deles manterem a unidade nacional deles diante de Deus, o templo era para isso, o tabernáculo na época era para isso. A fé em Deus era para manter a unidade. Mas isso naquela época não foi suficiente para manter a unidade nacional do povo de Israel. Amém?